Estamos aqui em frente à Câmara Municipal de Bauru, onde hoje à tarde acontece a primeira sessão legislativa do ano. É a volta do trabalho dos vereadores após o fim do recesso parlamentar. Na pauta, o principal projeto em discussão é o das organizações sociais, que foi encaminhado pelo prefeito Clodoaldo Gazeta no final do ano passado e prevê que a prefeitura possa qualificar entidades privadas como organizações sociais para atuarem na área da saúde. O governo justifica a necessidade do projeto para a administração do hospital de base a partir do segundo semestre desse ano. Já o Sindicato dos Servidores Municipais é contra, o Sincero inclusive entrou na justiça contra o projeto na semana passada. E também há muitas dúvidas se esse projeto será de fato votado hoje ou se os vereadores vão adiar aí para as próximas sessões. Também na pauta de hoje a desafetação do caráter industrial de uma área anexa ao Distrito 4, um local onde o governo pretende construir casas populares no futuro. E, por fim, um projeto de emenda à lei orgânica do vereador Coronel Meira, assinado aí por outros parlamentares também, para a alteração do serviço de concessão de táxis aqui na cidade. Também na pauta, em discussão única, duas moções de aplauso, uma moção de apelo. Thiago Navarro para o segundo.